Aí, eis que fica aquela dúvida clássica de todo jogador de Pokémon, né? Talvez uma das dúvidas mais clássicas entre todos os jogadores de Pokémon que já existiram. Que é a seguinte: estou eu, né? Estou eu aqui, com meu Pokémon falecido. Aí eu gasto um revive, porque eu estou próximo a chegar a uma cidade. Quer dizer, estou distante, né? A chegar a uma cidade, então usar aqui faz sentido, ou espero chegar na cidade e economizo esse item. Essa é uma decisão das mais clássicas que existem em Pokémon. Porque é uma decisão, né, de conseguir fazer o correto e propício método para gerir os seus itens. Certo? Ou então a gente pode dizer que no Big Game está sendo pirangueiro também, não querendo usar um revive. Também podemos dizer isso.